Olá pessoal, aqui é o Ririu. Voltamos com o nosso joguinho com o Uruguai no Victoria 2. Vendo o que a gente pode fazer. Eu tô criando um claim no, na Argentina, aproveitando que eles estão com uma revolta. Mas, todavia, porém. Eles são aliados com o Paraguai. Paraguai não é problema. Isso aí qualquer um batendo no Paraguai. O problema é que eles são aliados com o Peru. E o Peru é complicado. E os meus aliados são justamente Paraguai, que não vai me apoiar contra a Argentina. E a Bolívia, que mesmo que a Bolívia me apoie, é outra que não presta para nada, pra ser bem sincero. Então eu teria que conseguir um outro aliado para enrolar o Peru um pouco que fosse. Talvez o Brasil? É que estamos aqui o Brasil. Menos 83. As relações não vão melhorar tanto assim. Talvez o Chile? O Chile nós estamos negativo. Colômbia? Menos 32. Ah, tem menos 7 de distância ali. Ok. Menos 32. O Equador é outro que não ia valer de muita coisa, mas, né? Nunca se sabe. Menos 108. Chile. Vamos tentar tirar esse negativo só pra ver. E vamos seguindo o barco enquanto isso. Califórnia, Arizona. Estados Unidos. Mobilizando. As coisas até que estão em ordem. O pessoal está. França amigável com Baden. Mais um aqui. Menos 20. Amigos, não posso fazer nada por vocês enquanto eu não conseguir botar os reacionários no poder. Pressionismo. Ganhei o casus belli, mas, né? Enquanto eu não conseguir mais um aliado, não adianta muito. Portugal, Enemy Plotting Cards. Luxury Clots caindo preço. Parma pesquisou Early Railroad. Dinamarca com medo da Suécia. Estados Unidos ganhou a guerra. Partido Conservador no Chile. México Mechanic Fishing Vessels e Württemberg com medo, não, com medo não, com boas relações com a França. Menos 5 ainda. Tem que esperar. Portugal em guerra com Oman. Melhor de se esperar também. Estados Unidos avisando o Reino Unido de novo, para variar. Política de comércio, protecionismo.
Unido anexou Macron. Estados Unidos cordial com Dainan. Business Regulations, vamos ver o que mais eu posso fazer. Steam Turbine, tu mesmo. Menos que... Não, 60 só. Nossa, às vezes baniu o Reino Unido da Libéria. State Capitalismo. Negativo ainda. Pega pelo menos dois. Moralismo. O manco é acesso. Vai, filho. O manco aceitou. Entregou Lind pra eles. Fazer o quê? O que vocês querem acesso agora que já acabou? Ah, tudo bem. Povo, mas vamos de novo. Rússia colocou Xinjiang na esfera. Realmente positivo. Agora tem, mas ainda preciso conseguir pontos. Líbano, Palestina e Hal. É, uma boa crescida para variar. Latin Parts crescendo, Equador pesquisou ideological tout. Dizendo para as mulheres abandonar a moda. Lobos mataram 4 na Sibéria. Influenza no Uruguai. Commerce Riders pesquisado no México. Sardinha Pemon bons termos com Estados Papais e Estados Papais com medo de duas Sicílias. State Capitalismo sempre. Agora o Chile resolve falar comigo. Preciso de um ponto. Moralismo. E por que que o Império Otomano queria acesso militar da Áustria? Cadê 5? Nenhuma guerra, que milagre. State capitalismo. Agora sim, vamos ver.
12. 12. Isso dá pra considerar. É, acho que dá pra tentar me aliar com eles. Fazendo uma cordial com a Manchúria. Rússia cordial com Kiva. Protecionismo. França removeu Modena da esfera da Áustria. Reino Unido cordial com o Brasil. Bolsonaro caindo, mas como isso? Que não vai prestar, mas... vamos continuar. A hora deve dar certo. Tô com recrutar uns generais e almirantes. Jingoísmo. A colônia britânica foi reconhecida como colônia modelo. Afeganistão em aliança com Punjab. Estamos no moralismo de novo. Essa revolta continua. Residência. Reino Unido cordial com a Suécia. Jingoísmo de novo. Como é que tá aqui? Nossa, todo mundo vivendo bem aqui. Isso, finalmente, nacionalistas no poder. Fica aí mais um pouquinho agora. O que eu tenho que fazer agora é começar uma industrialização aqui. Primeira coisa, uma fábrica de cimento. Isso é obrigatório. E depois uma fábrica de... o que eu produzo mesmo? Kenneth para o exército. Eu tenho aqui carne. Como é que cadê? Pera aí. Carne, tem um coisinha de lã. Aqui eu produzo grãos e peixe. Aqui precious metal e tropical wood. E aqui timber e café. Bom, produzo café.
café, timber e mais grãos. Então é timber, kettle e outra coisinha lá, e grãos. Então deixa eu ver. E frutas eu não tenho. Grãos eu tenho. É, mas não tenho glass. Para glass eu preciso de carvão. Ok, vamos fazer um de glass. E finalmente o de licor daí. E eu não sei se vou ter dinheiro para tudo isso, mas azar. Sucesso quebrou a aliança com a Áustria. França inventou a chemical wood pulp. Partido moderado liberal no México. Moderado liberal. O churro clássico continua caindo. Bom, o colono modelo do Reino Unido. Olívia pesquisou Practical Cianjini. Ah, Havaí westernizado. Toscana com medo de Modena. E Baden pesquisou Catalytic Fermentative Process. Chopin soltou o Egito. E Chopin declarou guerra ao Egito. E o Emmy entrou na guerra do lado da Etiópia. Eritreia. O que é Eritreia aqui? Não, peraí. Regiões. Ah, esse pedacinho aqui. Tá. O Chopin tá mais forte. Nossa. 117. Ah, primitivo. Primitivo sempre tem mais mesmo. Tomando amigável com a Pérsia. Tudo começando a ser construído já. Isso é bom. Racionado deixar para chegar pelo menos em 3, porque senão eu tenho que focar nos soldados para recuperar. Espanha baniu a França da Holanda. França cordial com Montenegro. França falando mal da Alemanha do Norte em Baden. Baden cancelou acesso com a Alemanha do Norte. E a Alemanha do Norte voltou a ser amigável com Baden. Oh, procurado. Então, uma caçada estadual foi chamada em um dos nossos estados. Polícia reporta que um assassino convicto, assassino condenado, escapou de uma prisão local. Embora não desse muitos detalhes, é trazida a baila. Ao sistema prisional da nação, causando um debate sobre crime e punição. Os liberais argumentam que
A fuga apenas serve como indício de que o sistema prisional tá uma merda, tá trágico e coisa e tal. Enquanto os conservadores apontam o aperto no orçamento nacional e argumento que não se deve gastar boa parte do nosso dinheiro na pior, a melhor parte do nosso dinheiro na pior parte da sociedade. Faz sentido. Como é que eu estou ganhando dinheiro? E agora? Militância para os ricos ou para os pobres? Eu tenho mais pobres, então que aumente a militância dos ricos. Reino Unido removeu a Bélgica da esfera da França. Portugal esfereado pela Espanha. Três pontos reacionários, acho que tá bom. Vamos ver como é que estamos aqui de burocratas. 1,66, tá bom. Vamos aqui. Clergyman, 2,54, também tá bom. Vamos ver nos outros estados agora. Zanzibar. Não tem burocrata no Zanzibar. Não é bom. Vou deixar um pouquinho para ver se vai. Aparece algum. E os Estados Unidos continuam falando mal do Reino Unido para nós. É, não vai dar certo. Vamos tentar os Clergyman então. Não tem 2% já? Cadê? É 1,71 só. Oh, acabei esquecendo do Chile aqui. -9. Patentes. -3% em factory. Agora que eu já estou construindo. Oh, Chile aumentou sozinho, isso é bom? Isso é bom? Sempre é bom quando eles me ajudam. O cara esferado pela Rússia. Ah, é menos um. Agora deve dar. Então, vou ter que esperar pegar um ponto. Hejaz aliado com Oman. Tá difícil ali. Vamos tentar aqui. Aqui já tem 2%, tá? Limited Partnership Company. Eles são firma sem responsabilidade direta. Mais 1% de táxi. Táxi sempre é bom. Ixi, Maria. Todo mundo em guerra com todo mundo agora. Peru declarou guerra ao Chile. Tá. Então a guerra aqui é Peru, Argentina e Venezuela contra Chile e Brasil. Eu acho que eu não vou ter outra chance igual a essa. Eu perdi meu casus belli. Ah, não me diga isso.
Passou tanto tempo que eu perdi meu casus belli. Estados Unidos anexou o Havaí. Se não habilitar, vamos ver aqui. Punjab inventou posto Napoleão de Carmo Doutrine. Sardem Piemonte falou Transport Groups. Partido Republicano dos Estados Unidos. Etiópia e Egito. Luxury Class continuou caindo. Eles anexou o Havaí. Espanha em boas relações com a Rússia. E a Bavária. Não tão bem relacionado com a Áustria. Não aceito que estão em guerra, tá? Será que eu tento de novo? Estou com 8. Com a sorte que eu tenho, vai sair direto de novo. Vamos tentar fazer o quê? Azar, sair logo. Espanha falando mal da França na Holanda. A fábrica de cimento finalmente pronta. França quebrou a aliança com a Bélgica. Fábrica de vidro também pronta. Reino Unido melhorou, amigável com USCA. Venezuela quer acesso, tudo bem. Bavária em aliança com a Bélgica. E esse claro de menos aqui também não tá me rendendo. Vamos focar aqui mesmo. Também que acesso? Tudo bem, não tem problema. Como é que tá a guerrinha de vocês aí? Tudo igual. Sérvio esperado pelos otomanos. Mas não é nada. O que tem aqui? Ah, uma ferrovia? Que bom! Eu nem sabia que eu tinha. Quantos eu tenho? Cadê? Zero. Começaram a foram embora. Só pode. Xinjiang cancelou o acesso de Kiva. Cinco ponto seis é metade do normal, já é um grande avanço. O outro lá que na primeira semana. E os caras nem estão tomados por. Aqui, o Orton tomado por brasileiros. E o Chile tá apanhando? Ou tá invadindo por aqui? Não, tá invadindo aqui, tá. Mas estão aqui. Estão com mais, por enquanto. Deixa eu pegar vocês. Vocês já ficam aqui na fronteira, já pra... Pouquinho, mas estão. Isso é bom.
Ameaça Argentina. Mais 25%. Tá ótimo. Quanto antes, melhor. Pegais no meio da guerra, melhor ainda. Dois generais e um almirante. Vamos ver se tem algum melhor. Duvido, mas... seis. É, Miguel de Erqui mesmo. E quanto ao general, deixa eu ver. É o Gaspar Berro. Não. 50% de moral. Vou ter 3 defesas. Um é, fica tu mesmo. Como é que tá a Argentina aqui? Tem duas brigadas, mas mobilizados. Mais ótimo. Eu precisava que vocês se combatessem, se vocês se matassem pra... né? Kiva amigável com a Rússia. Portugal cancelou o acesso militar. Tomando falando mal do Reino Unido na Pérsia. Ótimo, caso os BL ganho. Não quero nem saber, vamos... aqui, Corrientes. Diz que vocês vêm. Não vêm pra guerra. É claro, claro que eles não iam vir. Vamos declarar azar. Se eu apanhar, o que seja. Mas fica pro próximo. Vamos ver o que vai acontecer com essa guerra. Obrigado pra quem tá acompanhando e até lá.